Até agora no, no Python nós temos estado a ver os elementos básicos da, da linguagem, como controlar a execução, como criar variáveis, criar funções, de compor o código e assim por diante. Hoje vamos começar a entrar numa fase um pouco diferente, em que vamos ver eh, bibliotecas que já, que já têm muitas funcionalidades úteis pré-programadas e que facilitam muito nós eh, implementarmos alguns programas, resolver alguns problemas. Porque podemos usar essas funcionalidades já implementadas como parte das nossas soluções. Portanto, vamos começar por ver este NumPy, que é uma biblioteca numérica para uh, processar dados em matrizes, vetores, fazer estatísticas, contas e assim por diante. Então, vamos ver: uh, vamos olhar para um exemplo particular, calcular o diâmetro de uma proteína. Portanto, vamos ligar o Python àquilo que estivemos a ver agora com das estruturas da proteína. Uh, vamos primeiro resolver este problema. Uh, só com aqueles elementos básicos da linguagem que temos estado a ver até agora. Portanto, serve também um pouco de, de revisão uh, da matéria que demos até agora, até porque uh, o que vem para o teste será esta, esta parte, uh, tudo aquilo que demos até à semana passada e o que vamos rever agora na primeira implementação deste exemplo. Depois vamos ver a biblioteca uh, NumPy, essa parte da matéria já só uh, virá para o segundo teste. Mas vamos ver como é que nós podemos usar essa biblioteca, como é que podemos importar código de outros módulos e depois ver como isso nos ajuda a resolver o mesmo problema de uma maneira muito mais simplificada. Então vamos começar por ver qual é o problema. Vamos calcular o diâmetro de uma proteína a partir do ficheiro PDB, com a estrutura da proteína, e vamos definir o diâmetro como sendo a distância maior entre quaisquer dois átomos da proteína. Portanto, sempre que vocês querem resolver um problema, devem primeiro decompor o problema, que pode ser relativamente complexo, devem decompô-lo em problemas suficientemente simples para que cada um deles seja fácil de resolver. E a ideia depois é ir juntando estas peças até o nosso problema original estar resolvido. Portanto, o que é que nós precisamos de fazer aqui? Primeiro, vamos ter de ler o ficheiro PDB e tirar de lá. As coordenadas dos átomos. Então vamos criar uma função para isso. Essa função vai receber o nome do ficheiro PDB e vai devolver-nos uma lista com as coordenadas dos átomos todos no ficheiro PDB. Com estas coordenadas, nós agora já podemos calcular a maior distância entre quaisquer dois átomos no, nessa estrutura. Para calcular a maior distância, nós temos de partir isto em uh, vários passos. Um deles necessariamente vai ser calcular a distância portanto dados dois pontos em geral nós podemos generalizar isso não precisam de ser átomos dados dois pontos p1 e p2 que podem ser definidos a posição dos pontos é definida pelas coordenadas x e y portanto portanto cada um destes p1 e p2 será um tuplo ou uma lista com as três coordenadas e nós vamos calcular a distância euclidiana portanto esta função simplesmente aplica a fórmula Ver as diferenças ao quadrado, somá-las todas, fazer a raiz quadrada e essa será a distância entre dois pontos. Com a distância entre dois pontos, podemos agora, dado um ponto de referência e um conjunto arbitrário de pontos, calcular a maior distância entre o ponto de referência e qualquer um dos outros. Portanto, assim conseguimos para um ponto ver qual é a distância maior a todos os outros. E com isso, podemos agora fazer isso para cada um dos pontos. Até ter o diâmetro. Portanto, essa será a nossa função final. A nossa função final vai usar a primeira para ler as coordenadas, para tirar as coordenadas do ficheiro PDB, e depois, para cada ponto, para cada átomo no, na nossa estrutura, vai usar aquela função da distância máxima para eh, encontrar a maior distância a todos os outros átomos. E vai fazer isso percorrendo toda a nossa estrutura até ter a distância maior de todas. Obviamente, para calcular a maior distância, essa, vai, uh, essa função que calcula a distância máxima vai precisar de usar a função distância. Portanto, uh, o que eu queria salientar aqui é uh, este processo. Primeiro, decompor o problema em elementos mais simples, em subproblemas mais simples, e depois pensar no encaixe destes vários elementos até termos um conjunto de, de peças, de funções que vamos implementar, que não só. São suficientemente simples para conseguirmos implementar cada uma delas, mas que também, no conjunto, nós sabemos que vão encaixar e resolver o nosso problema final. E isto parece ser a parte mais rápida de programação. No início, se calhar vocês preocupam-se muito mais em saber como é que vão descrever um ciclo ou alguma coisa assim desse género, mas acaba por ser a parte mais importante e até mais difícil, que é porque é aquela que vocês não conseguem aprender simplesmente vendo feito. Se vocês olharem para esta lista de funções, mesmo que faça sentido partir o problema desta maneira, é como olhar para alguém que está a andar de bicicleta. Nós podemos perceber que a pessoa consegue andar de bicicleta, mas isso não nos ensina a andar de bicicleta. Para aprendermos a andar de bicicleta, temos de ir nós fazer, pegar na bicicleta e tentar andar. Portanto, esta parte de, de compor o problema, criar as várias peças, perceber como é que elas encaixam. É uma que exige prática. Vocês precisam de, de tentar resolver por vocês problemas para conseguir praticar isto. Ok, uma vez isto feito, agora podemos concentrar em cada uma das funções individualmente, sem estarmos preocupados com o problema grande. Então vamos pensar na primeira, obter a lista de coordenadas do ficheiro pdb e então vamos olhar para o ficheiro pdb. O ficheiro pdb tem as coordenadas naquelas linhas. Começam com a palavra-chave Atom, já vimos isto na, na aula anterior, e depois, se vocês forem ver a documentação do ficheiro PDB, podem encontrar online, ou mesmo se quiserem, podem contar uh, estes caracteres aqui, até chegar a estes campos que são as coordenadas X, Y e Z. Vocês podem ver onde é que estão uh, as coordenadas. Notem que na documentação está a considerar que este é o caractere 1, este é o caractere 2, o T e assim por diante. Uh, mas quando nós cortamos em Python o, o, índice, o primeiro ponto de corte tem um índice zero e o primeiro elemento tem um índice zero portanto uh, tenham atenção a essas um, às diferenças ligeiras entre uh, as diferentes formas de contar mas podem sempre vir contar à mão e de qualquer maneira a conclusão em que provavelmente vão chegar é que são estes os pontos de corte que nós precisamos para apanhar o, aqui as coordenadas portanto para apanhar estas janelas que nos indicam o que é que é cada um dos valores. <laughs> Agora, aqui um pequeno detalhe, antes de vermos a função toda, é, quando nós vamos à linha, buscar aqueles caracteres que correspondem ao, às coordenadas, o que nós estamos a obter são mesmo sequências de caracteres. Por exemplo, espaço, espaço, 1, um, 8, ponto, 3, 8, isto são, é uma string, não é um número. Nós queremos trabalhar com as coordenadas como números, como números uh, fracionários. Então vamos precisar de fazer isto aqui. Vamos precisar de tirar aquele pedaço da string e enviá-lo para esta função float, que converte aquela representação textual do número, que é uma sequência de caracteres, converte-a num número mesmo, num número de uh, uh, fracionário, com aquelas casas decimais. Então a nossa função o que vai fazer é, uh, recebendo o nome do ficheiro. Primeiro vai abrir o ficheiro para leitura e ler todas as linhas do ficheiro. Nós vimos isto na semana passada: como é que podíamos ler uh, ficheiros do disco? E vamos obter aqui uh, um, uma lista de strings com todas as linhas deste ficheiro PDB. Isto inclui aqueles cabeçalhos, o header, aqueles remarks para, para a unidade uh, biológica e coisas assim. Não vamos ligar a nada disso, vamos assumir que a pessoa já nos está a dar o ficheiro correto, por exemplo, descarregou a unidade biológica do Protein Data Bank. e o que vamos fazer é simplesmente procurar aquelas linhas que correspondem às coordenadas dos átomos, portanto, são linhas que começam com a expressão átomo, com esta string átomo, de todas as linhas do nosso ficheiro, aquelas que começam com a string átomo, nós vamos a, a essas extrair a coordenada x, y e z daquela, daquelas zonas do... Um, do ficheiro PDB, portanto, olhando aqui para a linha, serão estas regiões aqui uh, na string, que nos dão o x, o y e o z, e converter para números e ir guardando nesta lista. Nós começamos com a lista vazia e a cada linha que percorremos vamos criar um tuplo com as coordenadas x, y, e z e fazer o append do tuplo na lista. Portanto, esta lista vai ser uma lista de tuplos em que cada tuplo tem três coordenadas e sempre três coordenadas e corresponde cada tuplo ao átomo uh, por ordem. Uh, portanto este é o primeiro átomo que vem no ficheiro pdb, este é o segundo e assim por diante. E agora podemos testar e podemos até ir comparar com o nosso ficheiro pdb para ver se temos o, o, os átomos certos. Notem que este não começa no, no primeiro, mas convém vocês olharem para o ficheiro para ver se está tudo bem e não só se o programa corre. Mas também se os valores que têm são os corretos. Depois de termos isto, podemos passar à segunda função, que é simplesmente o cálculo da distância entre dois pontos. Vamos receber o ponto 1 e o ponto 2 e vamos assumir que P1 e P2 são tuplos como estes. Portanto, tuplos com coordenadas x, y e z. Cá dentro da função, para fazermos as contas, podemos desempacotar cada tuplo nas suas coordenadas. Então, o P1 tem três valores, x, y, z. Vamos pô-lo em x1, y1, z1. O P2 em x2, y2, z2. E agora calculamos aqui a distância euclidiana. Fazemos a diferença das coordenadas x, das coordenadas y, das coordenadas z. Cada uma destas diferenças ao quadrado. somamos os três quadrados. E depois de tudo isto, calculamos a raiz quadrada. Esta é aquela fórmula da distância euclidiana e devolvemos. Este valor. E agora podemos testar, por exemplo, entre o ponto 000 e o ponto 001, esta é uma distância de 1, ou então aqui entre o 000 e o 11, que dá-nos a raiz quadrada de 3, porque é a diagonal do cubo, enfim, podemos fazer vários testes, por exemplo, dois pontos iguais, a distância dá-nos 0. Convém fazer alguns testes para ver se, se faz sentido o resultado, se está correto, antes de passar à, à função seguinte. Isto porque agora a função seguinte vai usar aquela da distância, e se depois as, as coisas vos derem mal, é difícil de saber onde é que está o erro. Se vocês já sabem que a função de distância está a funcionar bem, então qualquer problema que surja quando implementam esta, o erro estará nesta. Então, a mesma coisa, a estrutura, a, para recordar, é sempre a mesma aqui, não é? Nós criamos o Indicamos ao Python que estamos a criar um objeto executável, uma função com este def, o nome da função e depois parênteses com os argumentos, com os parâmetros onde a função vai receber os argumentos. Portanto, neste caso, o, o que estamos à espera que esta função receba é uma lista de tuplos com as coordenadas de um conjunto de pontos, portanto, será algo uh, deste género, parecido com isto, e um ponto de referência. Que, vai, que esta função vai usar para medir a distância aos outros todos. E o ponto de referência, nós esperamos que seja algo parecido com isto. Não é? Um destes pontos será simplesmente um tuplo com as coordenadas. E agora, como é que nós calculamos a distância máxima entre esse ponto e todos os outros? A ideia aqui principal para calcular o máximo é começar com um valor que de certeza não é maior do que todos os que vamos encontrar. E cada vez que encontramos um valor maior, substituímos uh, esse nosso uh, valor de reserva, o valor que estamos a guardar, pelo maior que encontramos. Portanto, a ideia aqui é: vamos começar com o máximo como um valor pequeno, por exemplo, menos 1. Certeza que vai haver distâncias maiores que menos 1, porque elas têm de ser 0, pelo menos. E agora, para cada ponto nesta lista de pontos, portanto, lembrem-se, uh, quando fazemos o FOR para iterar por um conjunto. Ordenado, uma lista, um tuplo ou assim, a variável que usamos aqui no ciclo vai apontar para cada um dos elementos do conjunto. Como este conjunto de points será um conjunto deste género, uma lista de tuplos, o P vai primeiro apontar para o primeiro tuplo, depois vai apontar para o segundo, depois para o terceiro, etc. Então este P será sempre um tuplo com as coordenadas x, y, z e vai percorrendo todos os pontos que nós temos aqui na lista. Para ver a distância entre o nosso ponto de referência e cada um destes pontos, portanto, cada P, nós vamos chamar a função distance entre o P e a referência. E agora temos de guardar a maior das distâncias. Então vamos ver se a distância que calculamos agora é maior do que a maior que temos até ao momento, que será este o current max. Se for maior, então nós substituímos o valor do current max. Por exemplo, vamos supor que na primeira iteração aqui, Encontramos uma distância de 10 angstrom entre a referência e o, e o primeiro ponto. Como o Current Max era menos 1, vai ser substituído por esse 10 e passa a ser 10. Se a seguir encontrarmos uma distância de 8, não é superior ao máximo que temos até agora. Portanto, este bloco não é executado e não alteramos o máximo. Se encontrarmos uma distância de 12, por exemplo, então aí, como é maior, o, o nosso máximo de corrente vai passar a ser 12 desta forma, com aquele if que só atualiza o máximo de corrente quando encontramos um maior do que o que temos até agora, nós garantimos que no final do ciclo, depois de percorrer todos os pontos, no máximo de corrente nós vamos ter a maior de todas as distâncias. Este é o exemplo de um problema em que vocês têm de pensar primeiro no algoritmo como é que vão resolver. No fundo isto é como, como um daqueles puzzles matemáticos ou algo assim. Vocês têm de pensar como é que vão resolver o problema antes de implementar. Mas neste caso a solução é bastante simples. Se nós queremos o maior de um conjunto de valores, vamos sempre guardando uh, o maior que encontramos até agora e só substituímos esse quando encontrarmos um ainda maior. E é para isso que nos serve este if. Se encontrarmos um maior do que temos até agora, então substituímos o valor pelo novo valor de distância. No final devolvemos o máximo e agora uh, convém testarmos, vamos ter aqui um conjunto de pontos e um ponto de referência para medir as distâncias e podemos ver se está a funcionar pelo fazendo primeiras contas à mão fora e ver se o resultado está correto ok então agora temos a função que lê as coordenadas uma que calcula a distância que vai ser usada por esta para calcular a maior distância entre um ponto e todos os outros já podemos implementar a nossa função do diâmetro porque agora a nossa função do diâmetro vai ser parecida com aquela da distância máxima, mas o que vai fazer é para cada ponto na, na nossa lista de coordenadas, vai pedir a distância maior entre esse ponto e todos os, os outros pontos, portanto, entre esse átomo P e todos os átomos da estrutura. Se essa distância for maior do que o diâmetro que encontrou até agora, então substitui no diâmetro. Portanto, podemos começar com o diâmetro a zero, por exemplo. Se não encontrarmos nenhum átomo, o diâmetro será zero. Se encontrarmos aqui átomos, a distância provavelmente será maior do que zero, eventualmente, e vamos substituindo no diâmetro. O algoritmo é o mesmo que nós usámos uh, para aquela função anterior. A diferença agora é que nós estamos a mandar para a função anterior uma lista de pontos e cada um dos pontos a testar e a guardar logo o máximo da distância entre esse ponto e todos os outros. Que é o que a função anterior faz. Para juntar isto tudo, vamos começar por, como recebemos aqui o nome do fichário PDB, começamos por ler as coordenadas todas daquele fichário PDB e depois calcular a distância maior entre qualquer ponto destas coordenadas, portanto qualquer um dos nossos átomos, e todos os outros átomos do, uh, da proteína. A maior distância que encontrarmos aqui, vendo todos com todos, será o diâmetro da nossa proteína. Portanto, esta é uma forma de implementarmos o cálculo do diâmetro da proteína a partir do ficheiro PDB sem usar mais nada que não seja os elementos básicos do Python que já vimos até agora: os ciclos, as condições, as funções, as listas, os tuplos, as operações algébricas. Portanto, tudo o que vocês aprenderam até a semana passada permite-vos fazer isto e calcular, neste caso, o diâmetro de uma proteína a partir do ficheiro PDB. Mas agora, vamos ver como nós podemos resolver isto de uma forma mais simples se soubermos usar o código já está feito, as funcionalidades já implementadas nesta biblioteca NumPy. Mas primeiro, precisamos perceber como é que nós vamos incluir no nosso ficheiro código que está feito noutro lado. Para isso, é importante compreender este conceito do espaço dos nomes, o espaço onde o nome existe, onde o interpretador percebe o que é que aquele nome quer dizer. Portanto, podem imaginar que em cada um destes espaços existe um dicionário, uma, uma tabela que o interpretador guarda que associa nomes a, a objetos que estão em memória. E o propósito de ter estes passos é para poderem usar, no fundo, o mesmo nome em contextos diferentes a, re, a referir objetos diferentes. Nós já encontramos isso a, nos métodos associados aos objetos. Por exemplo, se temos uma string S com estes caracteres, a, b, vírgula, c, d, se nós quisermos fazer o split pela vírgula, vamos ter um erro, porque o, o, o Python não sabe o que é que este split quer dizer. Se nós quisermos partir a string s em a, b e c, d pela vírgula, então temos de usar o split do s, e aqui nós uh, percebemos que este nome split, esta função, só existe dentro do espaço de nomes associado àquela string s, não existe cá fora. Simplesmente solto uh, neste espaço global. Isto permite que o split do S funcione de uma maneira diferente do split de outra string qualquer, porque o split do S vai usar a, a, a string do S e vai partir a string que está guardada nessa variável S, enquanto que o split de outra string vai usar a informação nessa outra string. E a mesmo, apesar de ter o mesmo nome, são uh, métodos de objetos diferentes, estão a ser chamados em objetos diferentes e isso faz com que acabem por funcionar uh, da maneira adequada que estamos à espera para cada um dos objetos. De uma forma análoga, os módulos que nós criamos no, no Python e um módulo em Python é simplesmente aquele ficheiro .py que vocês guardam. Cada módulo de Python também tem o seu espaço de nomes. Então, quando vocês criam o, um ficheiro em Python, por exemplo, um ficheiro que tenha estas funções que nós vimos aqui, da distância, da lista das coordenadas e assim, dentro desse ficheiro, todas estas funções existem, têm lá os nomes definidos e são acessíveis dentro do próprio ficheiro. Mas não são acessíveis partida, a partir de outro ficheiro, porque cada ficheiro vai ter o seu espaço de nomes. Dessa maneira, o facto de vocês terem uma função com um certo nome num ficheiro não se estraga a vida só porque noutro no ficheiro também tem uma função com o mesmo nome. Porque em módulos diferentes, em ficheiros Python diferentes, estão, essas funções existem em espaços de nomes diferentes. Portanto, nós precisamos de dizer ao interpretador que nós queremos ir buscar nomes a outro módulo, a outro ficheiro. E isso é o que fazemos com o import. O comando import... Permite-nos trazer um nome para o nosso espaço de nomes, um ou mais se nós usarmos vários comandos import. Uma forma de fazer isto é trazer o nome de um módulo para o nosso espaço de nomes com o import. Por exemplo, vamos supor que aquelas funções que nós fizemos para a digestão de, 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 de sequências de ADN, aquela digestão simulada de sequências de ADN, estava num módulo chamado L09.py. Porque era o que nós demos na aula 9. Então, se nós fizermos import L09, se tivermos esse ficheiro L09.py na nossa pasta de trabalho, o interpretador encontra um ficheiro chamado L09.py e vai executá-lo, vai ler o ficheiro todo e vai nos dar no nosso espaço de, de nomes o nome desse módulo. A partir daí, tudo o que estiver dentro desse módulo, por exemplo aquela função fragments que nós fizemos para calcular os fragmentos da digestão, pode ser acedido se nós especificarmos que queremos esse elemento deste módulo. Portanto, importamos o módulo L09 para o nosso espaço e agora podemos dizer do L09, quero usar esta função fragmentos. Exatamente como nós temos no caso da, da string, por exemplo, usar o split da string. O módulo em si é um objeto aqui e nós podemos usar os métodos que o objeto tem. Portanto, esta é uma forma de nós importarmos alguma coisa do outro lado. Se vocês, por exemplo, quiserem usar o módulo numpy, podem fazer import numpy e depois tudo o que pertence ao módulo numpy vocês podem dizer numpy. qualquer coisa e referir a essas funções, objetos e assim que existem no módulo numpy. Há duas outras maneiras de usar o import. Que podem ser mais, mais práticas noutras circunstâncias. Uma é, em vez de importar o módulo todo, portanto, em vez de importar aquele L09 como um nome para o nosso espaço de nomes, importar do L09 aquilo que nos interessa. Por exemplo, vamos supor que só nos interessa a função Fragments, então dizemos ao exportador que do módulo com este nome, portanto, há de haver aqui um ficheiro L09.py. O interpretador vai ler esse ficheiro, criar os objetos todos desse ficheiro, executar o que lá está, e agora nós estamos a dizer que queremos desse módulo importar aquilo que se chama Fragments. E o interpretador vai ver que há lá uma função que se chama Fragments e essa função agora, o nome dela, vai também existir no nosso espaço de nomes e nós podemos usar a função Fragments diretamente como se ela estivesse criada no nosso módulo, no, no espaço de nomes em que estamos a trabalhar. Portanto, se vocês quiserem algum elemento específico que esteja implementado noutro ficheiro Python, vocês podem dizer que daquele ficheiro, daquele módulo, querem importar isto, ou então várias coisas, se separarem aqui por vírgulas, podem pôr outros, uh, outros nomes que queiram importar. E tudo isso depois vai ficar acessível como se estivesse implementado no vosso módulo. Outra forma de fazer o import também. É dar uma alcunha, é mudar o nome daquilo que estamos a importar. Isto pode ser útil, em alguns casos, quando o nome é muito comprido e vocês não querem ter trabalho a escrever, e então podem dar-lhe uma alcunha mais curta, ou noutros casos, em que é mais importante ainda, é que o nome que vocês querem importar por acaso é igual a um nome que vocês já têm no vosso módulo. E aí depois seria uma grande chatice porque não conseguiam usar os dois por causa dessa incompatibilidade. Então vocês têm esta possibilidade de usar aqui o AS em que dão um nome diferente àquilo que estão a importar. Por exemplo, eu vou importar o módulo L9, mas não com o nome L09, com o nome cut. Então agora o interpretador sabe que este nome cut, aqui neste contexto, refere-se a este módulo Python que eu tenho alguns no disco. E se eu quiser usar o fragment daquele módulo L09. L09 Agora eu posso chamar cut.fragment, porque este foi o nome que eu dei àquele módulo aqui. Por isso, se vocês quiserem, isto não precisam memorizar uh, já, mas, porque vocês podem consultar o, o import no, uh, no Google, podem ver a documentação do import do Python, mas lembrem-se que tem estas várias maneiras de importar. Importar o um módulo, importar algo com um nome diferente que vocês dão, ou importar nomes específicos uh, do, do módulo. Desta maneira vocês podem facilmente utilizar no vosso código coisas que foram implementadas noutro lado, noutros módulos. E isso inclui bibliotecas que vocês já têm instalado. Se vocês instalaram o Anaconda, já têm o NumPy instalado, não está na vossa pasta de trabalho. Se vocês quiserem importar módulos criados por vocês, convém terem na pasta de trabalho, se não uh, podem acrescentar aos caminhos que o Python procura, mas isso já é assim um detalhe mais, uh, mais obscuro. Eu não vou mencionar isso, portanto, em geral, se vocês querem implementar do vosso código, pelo menos no contexto aqui desta disciplina, ponham tudo na mesma pasta de trabalho e podem implementar as coisas dos vossos módulos. Para implementar coisas das bibliotecas que estão instaladas, não têm de se preocupar, porque o interpretador, como aquilo já está tudo instalado e configurado, o interpretador sabe onde é que elas estão e onde é que as vai encontrar. Por isso, se quiserem importar a biblioteca NumPy, basta fazer o import do NumPy. Tipicamente, o que se faz é import numpy as np, que é para depois não ter de estar sempre a escrever numpy, numpy, sempre queremos buscar qualquer coisa, basta escrever np. Ponto, uh, e o que quisermos. E um dos objetos que o numpy tem que é bastante útil são estes arrays n-dimensionais. Portanto, é, é um vetor, ou uma matriz n-dimensional que uh, implementa várias funcionalidades que tornam muito prático o cálculo com uh, conjuntos de números. Vocês podem criar uma matriz desta chamando esta função array, que constrói um destes uh, vetores, uma destas matrizes n a partir de um conjunto de valores. Por exemplo, aqui, se dermos uma lista de listas ou uma lista de tuplos, estamos a indicar que queremos uma matriz bidimensional, em que cada uma destas listas ou estes tuplos lá dentro da lista principal. Vai se referir a uma linha da nossa matriz. Portanto, o NPArray desta lista com o tuplo 1, 2, o tuplo 3, 4 e o tuplo 5, 6 vai-nos dar uma matriz bidimensional com 3 linhas, 2 colunas e na primeira linha vai ter o 1, 2, na segunda o 3, 4 e na terceira o 5, 6. Só se vocês quiserem saber qual é a forma do vosso array, quantas linhas e quantas colunas tem, ou se for mais dimensões pode ter comprimentos em mais dimensões, vocês podem usar este atributo shape. O atributo shape é um tuplo que vos diz a comp a, o comprimento desta uh, matriz nas várias dimensões. Neste caso, na primeira dimensão, que é as linhas, tem três; na segunda, tem 2 colunas e já não tem mais. Se vocês tiverem uma matriz em três dimensões, vão ter três comprimentos aqui, em 4 vão ter quatro, etc. Uma vantagem grande do, deste arrays do NumPy em relação ao aquele uh, método que nós estávamos a usar de criar listas de tuplos ou listas de listas é que vocês podem uh, aplicar operações algébricas aos elementos todos da matriz de uma só vez. Por exemplo, se eu multiplicar este A por 3, a maneira como o NumPy interpreta isto é que eu quero multiplicar cada elemento da matriz por 3 e vou obter este resultado. Portanto, este 1 passou a ser 3, o 2 passou a ser 6, assim por diante. Se eu quiser, também posso multiplicar por conjuntos desde que o NumPy consiga alinhar pelas últimas dimensões. Portanto, estas são as regras de broadcast, que vocês podem procurar na net em mais detalhe. Mas a ideia é que, quando eu multiplico uma destas matrizes n-dimensional por um vetor ou uma matriz, ou alguma coisa que tenha várias dimensões, o NumPy vai tentar alinhar a última dimensão de cada um destes elementos, e depois a penúltima, etc. Vamos ver aqui um exemplo. Se eu multiplicar o A... Por este tuplo 2,4, o que o NumPy vai fazer é alinhar este tuplo com a última dimensão da minha matriz, ou seja, as colunas. Então, este 2,4 vai ser multiplicado por, pelas várias colunas da primeira linha, em que o 2 vai multiplicar por aquele 1 e o 4 vai multiplicar por aquele 2. Então, a primeira linha vai ficar 2,8. E depois isto vai ser repetido para cada uma das linhas. Isto alinhou com as colunas. E vai ser repetido para todas as linhas. Portanto, vou ficar com 6,16 16 aqui. Um 10, 24 ali, etc. Por isso, é, é, isto torna bastante simples fazer este tipo de operações. Se vocês tiverem conjuntos de números. E tiverem de fazer operações com eles. É, torna muito mais fácil usarem as matrizes do NumPy. Porque escusam de estar a fazer explicitamente estes ciclos. E fazer a multiplicação elemento a elemento. Têm também é, várias vantagens na forma como podem... Indexar os elementos, tirar fatias e assim vamos ver alguns exemplos. Eu vou hoje só mostrar este exemplo com o, as coordenadas do, da proteína. Para a semana, depois, vamos começar a ver alguns exemplos um bocadinho mais sofisticados. Mas o que vamos fazer para adaptar o nosso código é alterar a função que carrega as coordenadas. Portanto, esta função que nós criamos que devolvia a lista das coordenadas. E o que vamos fazer é, em vez de devolver a lista das coordenadas, vamos importar a biblioteca numpy e vamos, antes de devolver, converter a lista de coordenadas numa matriz destas do numpy. Portanto, vamos usar o array, converter as coordenadas numa matriz do numpy. E agora vamos ver o que é que isso implica para o resto da nossa função, do nosso programa, que nós tínhamos de composto em várias funções, calcular a distância, calcular a distância máxima de um para todos os outros e assim por diante. E agora conseguimos fazer tudo facilmente numa. Vamos buscar as coordenadas do ficheiro PDB e agora a função listCoordinates já nos dá uma matriz do NumPy com as coordenadas. Uma das vantagens desta matriz é que nós podemos aceder a cada... A cada linha da matriz ou a cada coluna, indexando por linhas e por colunas. Por exemplo, aqui eu quero da matriz das coordenadas, a linha de índice row e todas as colunas. Aquele dois pontos ali indica que quer tudo. Portanto, o que isto faz é dar-me todas as colunas, todos os valores de coordenada do átomo de índice row. Eu quero percorrer os índices de todos os átomos. Desta matriz. Portanto, posso ir aqui ao shape 0 da matriz, saber quantas linhas é que tem, uso o range para me dar os números 0, 1, 2, etc., até uh, chegar ao fim, até à última linha, na verdade, até ao, uh, até ao índice da última linha, portanto, vai ficar um antes do número que eu indico aqui. E Então este row vai ser primeiro zero, depois um, depois dois, e percorre-me todos os átomos. Assim vou copiar as coordenadas dos átomos, desse átomo row para o ponto de referência e agora quero calcular a distância máxima deste átomo a todos os outros. E isso eu tinha, tínhamos feito inicialmente com aquela função que ia percorrer todos os outros átomos, calcular a distância, chamando a função de distância e assim por diante. Não precisamos fazer isso agora. Se nós pegarmos na nossa matriz com as coordenadas todas e subtrairmos o ponto de referência, nós vamos fazer uma operação deste género. Vamos estar a aplicar aquelas coordenadas do ponto de referência linha a linha a todas as linhas da nossa matriz das coordenadas. Portanto, esta operação aqui vai nos dar uma nova matriz em que temos as coordenadas todas originais, mas subtraídas das coordenadas do ponto de referência. Então, vamos fazer as diferenças entre todas essas coordenadas numa matriz com tantas linhas quantos os átomos nós temos e há mesmo três colunas para as coordenadas x, y, z. Se agora fizermos o quadrado dessa matriz, este quadrado vai ser aplicado a todos os elementos da matriz, portanto, vamos ter os quadrados de todas aquelas diferenças das coordenadas. E agora, aqui vem outro exemplo de coisas úteis que nós temos no NumPy, que são estas funções de agregação, como por exemplo a soma, que nós podemos aplicar a uma matriz, a um array destes do NumPy e dizer como é que nós queremos somar. Portanto, nós podemos especificar ali no axis, no eixo, em que direção é que queremos somar. Eu aqui já tenho uma matriz com as diferenças das coordenadas todas. Depois tenho a matriz com as diferenças das coordenadas todas ao quadrado e agora quero a soma uh, na direção das colunas. Portanto, para cada linha, quero somar todas as colunas. E isso vou fazer com este sum com o eixo igual a 1. Portanto, eu estou a fazer o somatório uh, dos valores nesta matriz na direção das colunas, o que quer dizer que eu vou obter um vetor. Com tantos elementos quantas linhas a minha matriz tenha, ou seja, tantos elementos quantos os átomos que eu tenho na estrutura, e o valor que está em cada um desses elementos é o somatório dos valores que estavam lá, que eram os quadrados das diferenças. E isso é exatamente o que eu quero para a distância euclidiana. Desta maneira, eu vou ter o quadrado da distância nesse vetor. Se depois pegar neste, neste vetor aqui que tem os quadrados das distâncias e fizer a raiz quadrada dos elementos todos, eu obtenho um vetor com as distâncias todas. Portanto, estão a ver que isto parece um bocado complicado, porque eu tenho de estar a escrever aqui a expressão toda. Mas graças a, a essa funcionalidade das matrizes do NumPy, numa só linha, eu estou a, a calcular as distâncias entre o ponto de referência e todos os outros pontos na minha matriz. E a única coisa que eu preciso de pôr aqui é, no fundo, a, a fórmula... Da distância euclidiana. É as diferenças entre as coordenadas ao quadrado, somadas e depois a raiz quadrada disso. Desta forma, se nós usarmos estes, estes objetos do NumPy, poupamos imenso trabalho de implementação. Obviamente, para usar estes objetos do NumPy precisamos de perceber esta parte de como usar as matrizes, como fazer as operações e assim, e isto exige alguma prática. Não é muito. Uh, não é viável vocês tentarem memorizar isto e, e perceber logo um exemplo. A melhor maneira de aprender isto é ir experimentando, criem estes objetos, façam uh, exemplos, por exemplo, como, como estes, para, para experimentar, para ver o resultado com exemplos simples, e depois com a prática vão começando a, a, a interiorizar, a, a familiarizar-se com estas funcionalidades, e aí facilita muito uh, operações com, com dados numéricos, que é basicamente uma das coisas que muito se faz no, na área da química, bioquímica, etc. Então, agora precisamos da distância maior destas todas. Nós fizemos isso com um ciclo, fomos vendo o, se encontrávamos a maior, mas no numpy nós temos esta função max que nos vai dar o máximo também destas distâncias. Se nós não especificarmos um eixo, é o máximo de tudo, mas neste caso é um vetor, é indiferente. Se quisermos, podemos também fazer uma agregação deste género, ver os máximos por linha ou por coluna, mas neste caso é simplesmente o máximo do vetor, será a nossa distância maior entre o ponto de referência e todas as outras coordenadas que nós temos. E então, agora é o mesmo ciclo que nós tínhamos na nossa função final, em que vamos pedir o máximo para cada ponto, usando esse ponto como referência, guardamos aqui no diâmetro e devolvemos o diâmetro. Portanto, com a, com a biblioteca NumPy, nós ou uh, podemos saltar por cima de uma data daqueles passos intermédios porque já temos essas funcionalidades implementadas. Ok, resumindo para hoje a parte do Python. Uh, importante perceberem esta ideia de que podem importar código que está implementado noutros módulos. Lembrem-se como um, uh, um aspecto fundamental desta abordagem do, do raciocínio computacional, da forma de resolver problemas por, por programação é Reaproveitar as peças que já uh, construímos para resolver problemas mais elementares, juntando-as na resolução de problemas mais complexos. Portanto, com o import no Python, uh, vocês têm um mecanismo que permite ir buscar essas peças onde vocês precisarem uh, no código que já esteja implementado. Há muitas bibliotecas para muitas uh, coisas destas. A partir de agora, até ao final do, do semestre, nós vamos olhar para várias bibliotecas destas porque a ideia é que vocês não só saibam os elementos básicos do Python, mas tenham uma noção de como é que podem usar isto como ferramenta para resolver problemas vossos uh, uh, a sério. Portanto, tornar isto algo de útil. E então nós vamos começar a ver bibliotecas para fazer gráficos, para calcular estatísticas, para ajustar modelos e assim, que vos permitem fazer coisas bastante sofisticadas uh, simplesmente com algumas linhas de código. No caso do NumPy, é uma biblioteca bastante elementar. Há muitas que dependem dela, que serve para resolvemos problemas numéricos, a lidar com matrizes numéricas. Para hoje, o que vocês vão fazer aqui, vocês têm os exercícios de hoje no, na página da disciplina, portanto, é para o dia 31, e há aqui dois tipos de exercícios. Na verdade, é, é como tem, tem acontecido até agora. Estes aqui, em que vocês vão usar servidores online ou outros programas ou assim, que vocês podem ir buscar. São exercícios relativamente simples que não têm muita relevância para a matéria teórica, para o, para o teste, digamos assim, mas que são importantes para vocês escolherem os temas para os trabalhos práticos. Portanto, o que eu recomendo é que estes exercícios são fáceis de fazer, vocês vão fazendo autonomamente, vendo o, os servidores, vendo o software e assim, e mais naquela perspectiva de ver o que é que vos interessa mais uh, para focar para os trabalhos práticos por estar mais relacionado com o vosso trabalho, com o vosso tema de mestrado ou assim, ou por estar mais relacionado com alguma área que vos interessa mais. Portanto, a ideia destes exercícios é, principalmente, dar-vos a conhecer estes, estes aspectos da bioinformática e dar-vos um ponto de partida que vocês possam explorar por vocês e depois fazer parte da avaliação, conforme vocês entenderem, no, nos trabalhos práticos. A parte mais importante, mesmo como exercício, será, normalmente, esta parte do Python, porque é aquela que é mais complexa e em que vocês precisam de mais ajuda. Portanto, eu sugiro que na aula agora da tarde, portanto encontramo-nos no hangout a uma, como de costume, a uma e dez, mais precisamente. E nessa, vocês vejam para trás se já fiz os exercícios de Python que ainda ficaram por fazer e se vocês tiverem aqui mais, enfim, vão avançando pela parte do Python e vão tentando tirar dúvidas. Comigo acerca do, do Python nas partes que eh, forem cravando. Portanto, este exercício de hoje é basicamente um exercício de, de revisão daquela parte toda que demos antes do NumPy. O NumPy não vai entrar para o, uh, para o teste, se bem que se vocês quiserem usar podem, mas para este, como é processamento de strings, não, não será assim muito relevante. Uh, o que este exercício de hoje tem de diferente é que eu não vos estou a dizer. Que funções é que têm de criar? Eu digo-vos que têm de criar esta esta final aqui uh, para criar estes relatórios e vocês têm de pensar nas outras funções que uh, vão criar para conseguir fazer uh, resolver este problema. Este problema não é não é trivial, não é apenas ir ver as aulas as aulas práticas uh, as aulas teóricas como está resolvido, porque vocês vão ter de, de fazer mesmo a tradução das sequências de DNA para Uh, estes, uh, estes aminoácidos e têm de ver os vários uh, os vários frames possíveis de, uh, de tradução portanto uh, uh, tentem perceber o problema primeiro, pensar nos algoritmos que vão aplicar e depois tem aqui o, o, os dados que vocês vão usar e o exercício principal será primeiro de compor o problema uh, porque eu só vos dou a especificação da função principal vocês vão ter de pensar nas outras de compor o problema uh, em várias funções e implementar as outras funções. Para o teste, é provável que apareça uma coisa parecida, mas um pouco ao contrário, em que vocês vão ter acesso a código já feito e têm de pensar como é que juntam aquelas peças para resolver um problema e criar a função principal. Já agora, eu, eu enviei um e-mail para todos ontem, mas a ideia é. Uh, uh, Apareceram ontem aquelas diretivas da, da direção, enfim, já estávamos mais ou menos à espera, mas. O, o que recomendam é tentarmos manter a avaliação o mais próximo possível do que estava previsto antes da, da epidemia, com a única diferença, obviamente, que não vamos fazer nada presencial, será tudo por ensino remoto. Então, o que vou fazer nesta disciplina, já falei com, com o professor Ricardo também, o coordenador do, uh, do curso, que vamos fazer o teste exatamente como previsto, portanto, será naquela hora para a semana, na hora da prática. A única diferença é que vocês vão buscar um enunciado online e depois mandam-me o resultado por e-mail para aquele endereço Práticas ICE, para onde vocês depois também enviam os trabalhos. Durante este fim de semana, eu vou pôr na sexta-feira, uma, uma versão, enfim, um boneco só, com uma, uma versão experimental do teste, com todos aqueles passos que vocês vão ter de seguir para irem ensaiando durante o fim de semana. Quem quiser, se tiverem dúvidas, mandar e irmos afinando o processo, que é para depois, na terça-feira, à uma da tarde, aparece lá o enunciado. Vocês têm duas horas para responder a tudo e mandar por e-mail antes das três. Portanto, será. Vamos fazer exatamente como se fosse um, o teste feito na aula. Mas depois eu vou-vos dando mais detalhes conforme tenho isso implementado, porque ainda tenho de tratar dessa parte. Então para hoje o que eu recomendo é que foquem uh, a parte do Python, porque é que tem mais relevância depois para o teste. Os outros exercícios online estão mais relacionados com a escolha do trabalho prático. Portanto, esses vocês podem ir fazendo uh, autonomamente. E se tiverem dúvidas, mandem um e-mail para mim ou para a lista uh, de, de bioinformática, onde podemos discutir estas coisas. Então, bom almoço a todos e encontramos-nos Uma 1h10 no... Uh, no... Hangout para a aula prática. Entretanto, eu vou ficar aqui mais uns minutos com atenção ao Hangout também. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre a teórica, podemos ver isso no Hangout agora. Então, até logo.